Olá, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos aqui para um lindo encontro com Jesus. Eu, neste momento, peço que você relaxe o seu corpo, inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao expirar, solte a musculatura em torno dos olhos, da boca, relaxe as costas, solte os ombros, relaxe o abdômen, pernas e pés. E assim, de forma relaxada, harmônica, você terá mais e mais lucidez e foco para buscar esse caminho lindo que se apresenta agora à sua frente. É um caminho totalmente iluminado por um sol que não queima sua pele, um sol que não maltrata seus olhos, mas que faz você sentir-se em total acolhimento, segurança e paz. Este caminho conduz você a um lindo jardim, onde você vai encontrar-se com o Mestre Jesus. O Senhor aí está, com as suas vestes de época, com os cabelos repartidos ao meio, à moda dos nazarenos. Ele estende seus braços para você. Vá, ele acolhe você. E neste amplexo de luz, ele traz renovações energéticas para o seu corpo físico e perispiritual. Ele está neutralizando energias doentias e renovando a sua alma, trazendo confiança, certeza de que todos os seus desafios serão vencidos porque Ele está ao seu lado. Nesse momento, nós pedimos pelos seus amores. Pense neles, um a um. As energias que brotam do Cristo se unem às suas e raios belíssimos de todas as cores brotam do seu peito na direção dos seus amores. Eles recebem, acolhem essa energia renovadora de suas almas, mas nós não podemos apenas orar por nós e pelos que estão mais próximos. Mas, igualmente, vamos envolver toda a família humana, mesmo aqueles que não conhecemos. Nós desejamos a todos os irmãos que realizam o seu processo ascensional ligados à Terra, sejam neste momento abençoados, protegidos, iluminados, envolvidos pelo poder do Cristo, pela força da sua proteção. Rogamos especialmente pelos que estão partindo para a pátria espiritual. Pedimos especialmente pelos que não têm o pão para colocar à mesa, os que estão desempregados. Pedimos pelos que estão ligados a vícios que lhes consomem a vida. Aqueles que estão dentro de verdadeiras jaulas emocionais com as chaves para abrir essa jaula em suas mãos. E não a utilizam porque estão presos a vícios, que sejam amparados e protegidos. Nós rogamos por todo aquele que esteja sentindo dor física ou moral e que a luz divina, neste momento, a luz do Cristo, envolva toda a Terra. Muito bem. Agradeça a Jesus. Abrace o Mestre. Sinta a energia do Senhor envolvendo você, abençoando e protegendo você. Muito bem. Você pode agora inspirar profundamente e, ao expirar, sentir-se novamente no seu corpo físico. Tudo de bom para você. Cuide-se bem e seja feliz.